Good? Muito bem. Let me try another one. Então vai lá. Vem. Ok, então vai de novo. Good. Daddy, this one is gonna be an excellent one. Então vai, me mostra. If I go like this, that means excellent, okay? Okay, se fizer assim, porque foi muito bom. Muito bom? Yep. Daddy? Oi. Now let's see how fast this my spirit can go. Not on the bridge, but on like on the flat surface, okay? Então tá, só na rua, né? Sem subir lá na ponte. Sumiu. Olha o carro, hein? Good, muito bem. Ah, com as duas mãos foi muito bom, né? Yes. O carro. É lá, aparece Rafael. Então vai. Muito bem. Ok, vem aqui ó para falar tchau. Que foi? Nothing. Ah, nada. Vem aqui para falar tchau. What? Vem aqui. Vem aqui. Bye. Thank you for watching. Obrigado por assistir.